A cidade de Congonhas, Minas Gerais, sediou a última etapa da Copa Internacional Levorin de Mountainbike e Copa Centauro de Amadores, um circuito exigente e com muitas dificuldades acentuadas devido ao tempo ensolarado e seco. Rubens Donizete conquistou o tricampeonato inédito entre os homens e Juliana Machado é a campeã da elite feminina em 2010. Foi marcada pelo duelo entre Rubens Donizete e o mineiro Thiago Aroeira e o catarinense Ricardo Fischait, que andaram próximos em grande parte do circuito, mas no trecho final da prova, Donizete abriu vantagem para conquistar a terceira vitória do ano e com 100% de aproveitamento, levou mais um título da Copa Internacional. Thiago Aroeira terminou em segundo, seguido por Josenberg, Nunes, Montoya e por Frederico Mariano em quarto. Após os problemas com Fischait, Thiago Aroeira chegou a encostar em Donizete, mas não conseguiu lutar pela vitória. Na elite feminina, Juliana Machado não teve uma boa largada e aos poucos foi buscando a liderança da prova, após conquistar a ponta num duelo com a pentacampeã da Copa, Erika Gramicelli. Abriu boa vantagem e foi assim até o final. A vencedora da etapa de Araxá, Juliana também deixou para trás a juiz forense Roberta Estopa e a argentina Noelia Rodrigues, que sentiu muitas dificuldades da prova e terminaram na terceira e quarta colocações, respectivamente. Desde o início da prova eu sabia que ia ser bem difícil pela essa questão de muito seco, muito pó. Nas descidas ia ser muito perigosa. Então eu deixei para decidir um pouco nas subidas. As subidas eu estava forçando o máximo possível que eu pôde. Moçada, tempo de recurso encerrado. Mas e deu certo. Um pedido consegui de recurso, abrir uma pequena vantagem dos demais atletas e consegui sustentar até o final. Vamos. Mas a prova em si foi bem técnica nesse aspecto de ser muito seco. Atenção todas e, as categorias. E graças a Deus deu certo o treinamento. Estamos aí sendo tricampeão da Copa, inédito, tanto inédito para mim, tanto para a Copa. E foi três vezes seguida vencer, então. Estou muito contente com isso e quem sabe fazer um bom resultado no Mundial também. É, uma prova muito difícil, como sempre, como esperado, né? Nível dos atletas muito forte. Cheguei muito bem preparado para essa prova, consegui me manter sempre no pelotão da frente. No finalzinho ali o Rubinho conseguiu dar uma escapadinha ali de pouca coisa e tentei buscar ele, mas o segundo lugar foi um resultado muito bom para mim. Estou bem feliz com esse resultado. A prova foi bastante dura, né, pelo tempo e melhor ainda assim, foi muito sofrido porque eu não larguei bem. A primeira colocada estava a 2 minutos, e aí eu tentando buscar, tentei, aí eu falei assim, a chegada é só aqui, né? Então eu comecei a acelerar, e aí consegui encostar na Érica. Aí a gente ficou trocando roda, e no final, faltando 15 quilômetros, eu consegui dispensar e vim até aqui, primeiro lugar. Veio aqui para a última etapa com aquele objetivo de vencer ou vencer. Então éramos 3 atletas ali disputando o título e quem vencesse a etapa venceria o campeonato. É uma prova muito dura, justamente pelo percurso está muito seco, o tempo também está muito seco, o sol você acha que não é quente. O percurso muito difícil, a gente fala que é maratona, mas a gente tem bastante parte de trilha, single track durante o percurso e isso se torna um percurso cada vez mais duro.
E o maior objetivo hoje aqui, além de ganhar da Argentina, claro, dar o troco de São Lourenço, foi sem dúvida correr atrás dos pontos para a UCI, né? Acho que isso foi um dos pontos.